não grave. A veja. Cuidado, gente, cuidado pra eles não te engolir, hein? Quer ver? Vou apostar quando que eu pegar. Aposta bem, aposta bem. Ele vai pegar. Tá puxando com o pé. Mostra aí, mostra aí. É mais louco que o bate. O peixe tá mais morto aqui. Vai ficar, tipo, matar ele. Mata afogada.